E aí, seus mal acabados, tudo bom? A situação esse ano aí vai ser de correr atrás de prejuízo pra Honda, asa de frango e o picolé de chuchu e amarra. A situação também tá pior pra gente, né? Que é consumidor. Mas segura aí. Antes de eu começar o assunto, eu quero pedir que você, por favor, largue esse dedo logo aí no joinha, porque ajuda muito. Você que gosta do conteúdo do canal, que tá sempre acompanhando as lives aí de segunda a sexta-feira às 22 horas, que gosta do meu trabalho, que quer me ver crescer aqui, primeiro eu quero que você já deixa logo o joinha e compartilhe esse vídeo, para que mais pessoas fiquem atentas aí ao que tá acontecendo. E para que elas fiquem atentas também a não comprar agora motocicleta nem da Honda, nem da Yamaha, zero quilômetro, porque não vai receber. Então compartilha esse vídeo. Se você já é inscrito, dá uma olhadinha para ver se sua inscrição permanece, porque o YouTube tá tirando a inscrição de vocês. E se você não é inscrito, se você gostar desse vídeo, se considera aí, considera a se inscrever aqui nesse que é o pior canal de motos do YouTube, tá bom? E deixa o joinha aí. Ó, mais uma coisa. Se você quer alguma promoção, tá afim de comprar capacete, moto, luva, jaqueta, até mesmo uma garagem portátil, se você quer o seguro com desconto pra sua moto, pro seu carro, quer comprar uma moto, vai lá no meu Instagram, @ChicoSepúlveda. Tem promoção todos os dias dos meus patrocinadores. Vai lá. Pessoal, esse vídeo aqui é um alerta para você que tá pensando em comprar uma moto da Honda ou da Yamaha, zero quilômetro. Ou você que tá num consórcio, ou você que tá pensando em entrar num consórcio. Não faça isso, meu amigo. Assiste esses vídeos aí que estão no card. Eu não sei se é para esse lado, se é para esse lado, eu não sei que lado é. Mas assiste os vídeos aí do card sobre consórcio. Não faça consórcio, não caia nessa cilada, Bino. Você que já tá no consórcio, você tá esperando aí a sua moto contemplada no banquinho, né? Banquinho de plástico. E você que tá no consórcio aí pagando, achando que você vai dar o lance e vai levar, você não vai levar não, fi. Você vai pagar, você vai dar o lance, será contemplado, mas não vai levar. Pelo menos esse ano de 2021 você não vai levar nada. Vocês sabem que a Honda, tanto a Honda quanto a Yamaha, as suas operações ficaram paralisadas aí por algumas... por uma semana, se não me engano, ou um pouquinho mais de uma semana, por causa dessa situação que ocorreu em Manaus. Então teve que fechar mesmo, eles tiveram que parar a produção. Lembrando que a Honda e a Yamaha, cada uma delas fabrica pelo menos 1000 motos por dia. Então se vocês fizerem um cálculo de quantos dias ficaram paradas as operações, dá para ter uma ideia do prejuízo que essas duas montadoras sofreram. E elas já estavam com atraso de entrega das motos desde 2020. Já tinha atraso, porque elas também pararam em 2020 por causa do mesmo problema, a mesma situação. Então, galera, quem comprou moto zero esse ano e quem já tem o consórcio contemplado, pode até receber a moto esse ano. Mas se você tá pensando em comprar uma moto Honda ou Yamaha esse ano, pode ter certeza que você não vai receber essa moto, tá? Você não vai receber esse ano, você só vai receber em 2022. E aí eu não tô fazendo uma campanha franca contra Honda e Yamaha. Eu só tô apresentando os fatos. E eu quero que você reflita junto comigo, de acordo com estes mesmos fatos. Não serão entregues as motos 2021, pelo menos em sua totalidade, porque ambas as montadoras estão sofrendo aí com problemas de insumos e também com problemas de atraso, por causa de toda a situação que ocorreu. Então, qual é a solução? Se você já está contemplado, se você está num consórcio e já está contemplado, ou se você já está um tempão no consórcio, ajoelhou, tem que rezar, filho, fica até o fim. Se você já está muito tempo, acima de 6 meses no consórcio, se você está um ano, aí não tem jeito, velho. Fica no teu consórcio. Se você tiver dinheiro pra dar lance, dá. E aí você vai ter que torcer pra conseguir essa moto esse ano, tá? Eu acho muito difícil você conseguir, porque a Honda e a Yamaha,
elas estão prometendo entrega de motos em 120 dias. Só que isso, isso antes do problema nas fábricas, né? Antes das fábricas pararem. Só que depois disso, várias concessionárias pediram que os vendedores parassem de vender motos. É verdade, eu ouvi um áudio de um gestor de concessionária, um gerente de concessionária, mandando para os seus funcionários, seus colaboradores, para não vender mais moto. Imagina, mas vender consórcio. Por isso que você vai ver nesse vídeo aqui, provavelmente, algum tipo de anúncio de consórcio Honda ou Yamaha, porque eles estão desesperados, porque eles sabem que consórcio, eles não precisam ter a moto para pronta entrega. Eles sabem disso. Financiamento não. Então eles não querem financiar, eles querem consórcio, porque eles vão ter mais tempo para entregar a moto. Então, pessoal, antes, se antes desse problema era prometido 120 dias, agora tem escrito meu dizendo que a Honda está prometendo, a Honda e a Yamaha, tá? As duas estão prometendo até 6 meses para entregar a motocicleta. 6 meses. Dito isso, não tem como eles entregarem as motos vendidas em 2021, em 2021. Então, provavelmente, olha só que loucura. As motos que você comprou em a moto que você comprar em 2021, você só vai receber em 2022. Mas se você já pagou, provavelmente, e aí eu não sei, né? Você pode receber o modelo 2021. Tô deduzindo aqui, tá? Então pense nisso. É muita loucura, galera. Qual a solução para isso? Se você já tá num consórcio, pagou mais de um ano, fica no consórcio, fi. Se você já foi contemplado, pega um banquinho de plástico e espera. Se você tá pensando em comprar uma moto, guarda o dinheiro, tá? Moto Honda ou moto Yamaha, guarda o teu dinheiro, fi. Aplica, guarda e espera. Se você tá pensando em comprar uma moto, independente da marca, procure marcas que tenham motos para pronta entrega. E aí tá cheio. Haoju tem moto para pronta entrega, BMW tem moto para pronta entrega, Triumph, Harley Davidson, mais ou menos, né? Tem algumas raspas de taxa da Harley. Você vai ter Dafra para pronta entrega. Você vai ter aí motos de alto valor agregado, né? Motos premium a pronta entrega. Então, Royal Enfield você vai ter para pronta entrega. Olha só, Royal Enfield, né? 8ª colocada em emplacamentos em 2021, hein? Em janeiro de 2021. Royal, a Haoju caiu para o 5º lugar. Se liga, hein, Haoju. Então, pessoal, minha sugestão para você que está querendo comprar uma moto: cara, vai buscar alguma outra marca que tenha moto para pronta entrega. Esquece Honda e Yamaha. Agora, se você é fã bobão, ou se você gosta, enfim, pode ser que você não seja fã bobão e goste das marcas, né? Minha sugestão: guarda o dinheiro, fi. Não faz consórcio. Assista aquele vídeo lá, aquela playlist que eu falo de consórcio, para você entender a furada que é fazer consórcio. Mesmo que você faça um financiamento, você só vai receber a moto em 6 meses. Tudo mudou, tá? Desde que a fábrica parou e voltou agora, pode conversar com qualquer vendedor. Ele vai dizer: até 6 meses para receber a moto. E aí, você vai pagar e não vai levar? Deixa aqui seu comentário, tá? Deixa teu joinha, me acompanha lá no Instagram. E se você curtiu o conteúdo, se inscreve, tá? Se inscreve no canal. Muitas pessoas que assistem aqui o canal, elas acabam não se inscrevendo ou não são inscritas. Então, se considera aí inscrevendo, considere-se aí um inscrito do canal, se inscrever aqui. Afinal de contas, só tem mal acabado, e aqui é o pior canal do YouTube, tá bom? Ah, compartilha esse vídeo para que mais pessoas conheçam essa situação aí, para que não caiam no conto da sereia, no canto da sereia, no conto do vigário e no canto da sereia. Beijão, galera, valeu.